Olá pessoal, hoje eu quero apresentar este motor de combustão interna a gasolina, na qual foi fabricado pelo meu amigo William de Lima. Essa seringa de plástico é colocada a gasolina para a combustão do motor. Esse é o carburador caseiro, na qual essa válvula faz a regulagem da entrada de ar, e essa outra na inferior faz a regulagem de combustível. Este é o tubo de admissão, onde dentro dele está constituído com uma esfera na qual faz o controle de fluxo de combustível, somente nesse sentido, e na volta tranca. Uma bobina automotiva para produzir alta tensão para a vela, na qual é usado essa bateria como fonte de eletricidade. Essa vela de ignição, ela foi construída com um plugue de antena de televisão. Este cilindro, assim como este pistão interno, é oriundo de um freio a tambor de carro. Aqui é a saída de escape dos gases do motor, onde tem essa válvula de escape. E o virabrequim, todo ele é constituído por um eixo de bicicleta. Além disso, temos esse platinado. A partir deste momento, o meu amigo William Lima vai explicar o funcionamento deste motor que ele fabricou. Bom, esse motor basicamente funciona com três tempos. Ele tem admissão, que é feito por essa válvula, quando o pistão se desloca até um quarto de volta. Ele admite a mistura ar combustível, que é feito pelo carburador. Quando ele está no quarto de volta, o platinado aciona a bobina que dispara uma centelha, fazendo a mistura se inflamar. Ela se inflama, fazendo o motor girar. Como pode ver aqui, ele gira até esse certo momento. Neste momento, o câmbio aciona a válvula de escape, na qual ela abre e, pelo movimento do pistão, que dá uma pressão dentro, faz os gases quentes e resultante da combustão sair pelo escapamento. Ó, abriu, fechou. Quando ele está no ponto morto superior, ele fecha e assim o ciclo se repete: admissão, combustão e expansão dos gases. Escape. Como vocês podem ver, esse motor não tem compressão. Ele é um dos primeiros fabricados no mundo. Mas só que eu refiz ele, mas o projeto dele é bem antigo. Muito bom, muito bom. Este é o motor de William Lima. Motor a gasolina, combustão interna. Na qual ainda está na primeira fase de testes. E com um funcionamento interessante.